Vai, vou ver as minhas ceninhas, né? Olha o meu caderno de milhões. Vamos fingir que a minha mãe não. Minha mãe não, a minha Bia não escreveu isto tudo. Não fala assim com o meu breste. Gente, peraí. Ai, meu Deus, calma aí. Passou. Tenho que ir pôr cenas nos dois normal. Agora vamos separar cores de lápis. Não vais basar nada. Tu também mandas, faz favor. Dá mais uma. Para quê? Vamos. Espera aí.